professor da Faculdade de Empresariado de Base aqui no estado de São Paulo. Estou aqui para convidar vocês para a grande romaria das Serras do estado de São Paulo, a Aparecida do Norte, dia 26 de abril. E nós contamos não só com os coordenadores, mas com todo o povo de Deus, devoto de Nossa Senhora, que está aí nos cultos de rua, nas Serras, na base, para juntos celebrar com Maria e já iniciarmos a nossa caminhada ao 12º intercessional. Iniciaremos com a Santa Missa às 8 horas da manhã, na Basílica, animada pelas comunidades empresariais de base do estado de São Paulo. E logo em seguida teremos no auditório também informações sobre toda essa caminhada da sede do estado, ajudados pelo Botucatu e o RP2. Venha conosco, venha, organize suas romarias, seus homens, traga todo esse povo de Deus para juntos vivermos essa romaria das sedes, no grande santuário da nossa mãe Aparecida. Obrigada.